Live, que está participando do nosso Cântico Sagrado. Agradeço de coração de cada um que estão presentes ouvindo nossa voz sagrada e uma voz maravilhosa que a gente está compartilhando da nossa mãe terra e dos nossos ancestrais que trouxeram esse voz sagrado, esse cântico da natureza, que venha essa força para vir trazer uma cura da humanidade da nossa planeta terra. E no momento a gente está convidando vocês também, que todos vocês que tá pertinho de nós, que podemos sentir a participar do nosso trabalho de hoje, a sexta-feira, aqui no São Paulo, Cotia, no Instituto Sumo Sagrado, que vai acontecer essa cerimônia. Vocês estão tudo convidados, hoje e amanhã, dois dias de cerimônia seguida. Pode chegar aí e a gente está aberto, só entrar em contato com o privado para a gente localização para vocês mandarem. E muita gratidão, meus irmãos. Muita gratidão mesmo, de coração. Aqui é o cântico da nossa mãe natureza que vai trazer essa voz sagrada para nós. E para conectar junto, quiser tomar rapé, vai tomar rapé também. A gente vai conversar.